EDV. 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 O peixe, né, ele não vê a água. E assim como os racistas muitas vezes não veem o racismo, né? Da paz. Não tem lugar melhor pra viver. Amigável, seguro. Não reclamo de nada aqui do bairro. Todo mundo se dá bem. Pra mim é o melhor lugar que existe. Legal de pichar. É o adrenalina a gente faz porque não só por amor. É a adrenalina que a gente sente na hora que tá pichando. E a satisfação depois de ver nosso picho lá no muro. Vó. Acorda, vó. Se demorar, a gente pega a fila. Que é, menino? Isso aqui é um sertão acanhado, uma terra silvina. Pra gente, pra bicho, pra tudo. Às vezes eu escuto dizer que aí no meio desse sertão, Santa Quitéria, que cheira a mubinhos e amor. EDV. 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 EDV.